Fala galera, belezinha? Hoje eu vou te levar até um verdadeiro paraíso na Argentina. Você vai conhecer a Ilha El Descanso. Chega lá! Para você que é fanático por paisagismo, por obras de arte, você vai ficar encantado com o passeio de hoje aqui pela Ilha do Descanso. Bienvenidos! É isso aí, estamos aqui no paraíso, chegamos no paraíso. O bueno. Paraíso é aqui. El paraíso de la isla del descanso. Contanos un poquito de la isla del descanso, Claudio. ¿Qué se puede ver por acá? Y acá puedes ver una mezcla de paisajismo, de arte y naturaleza. ¿Y cómo te surgió la idea de tener acá este paraíso acá en el medio de la ciudad? Bueno, empezó como un hobby y sigue siendo un hobby. Empezó como una casa de fin de semana y poco a poco hemos ido trabajando y trabajando y trabajando, y esto es fruto de la perseverancia y son todas obras creadas para este lugar. Acá sí. Adelante nosotros estamos mirando, por ejemplo, que es un wow. ¿Cómo podemos decir esto? Es una obra de arte con un asiento, ¿no? Para que puedas simplemente admirar la vista. ¿Cómo sí. se llama esta obra? Esta obra el artista la llama Talking Bench. Un lugar, un banco en donde se sientan para charlar, para conversar. Y fue hecha por Pablo Reynoso, que es un artista argentino, pero que vive en Francia. Ven acá, me explica para gente esa obra aquí de orquesta, como que es orquesta. Orquesta con la naturaleza. A orquesta con la naturaleza. Fue hecha por Carlos Gallardo, artista argentino también, que la había hecho para interiores y se le pidió hacerla especialmente para el lugar. ¿Era para un interior? Era para interior, se llamaba Finale, y después se le pidió que nada, como la casa no era tan grande y lo que se quería hacer era para el parque, entonces hizo esta versión para exterior especial para el jardín, y lastimosamente tiempo después él murió en un accidente de tránsito, y el ministro de Cultura de la ciudad y la pareja de Mauricio, de Carlos Gallardo, que era Mauricio Weinroth, hoy en día embajador de la cultura argentino, pidieron poner esta obra enfrente del Teatro Colón para la reapertura del Teatro Colón. Entonces lo que se hizo fue una segunda versión que está enfrente de del Teatro Colón. Gente, encontramos aqui umas cadeiras deliciosas para você descansar, umas cadeiras balanço. Felipe, você pode explicar para a gente que cadeiras são essas? Sim, sí, estas são as sillas de la Harmonia, que foram hechas por Pablo Reynoso, o mesmo artista do Talking Bench. E, bueno, decimos que são de la Harmonia porque la Harmonia são 12 ciclos del año, 12 meses del año, 12 apóstoles, 12 casas judías, la docena de huevos misma. E la Harmonia também la ubicamos cerca a un único puente que não atraviesa nada. Tem uma ponte aqui que não atravessa nada, a ponte está do mato para o mato. Eu percebi que as pontes aqui, todas elas têm nomes, né? Vocês batizaram as pontes. Como é que funciona aqui a ilha? As pessoas podem vir visitar a ilha? Existe uma forma do público vir até aqui? Como é que é isso? Sim, podem vir de lunes a viernes. Los fines de semana no, porque es nuestra casa y no está abierta al público, solo de lunes a viernes y siempre con reserva previa. Puedes venir desde Puerto Madero en barco o en helicóptero o desde Tigre. Normalmente quien viene hasta la isla son personas que son apasionadas así por arte o... No necesariamente, son personas que vienen así para curtir la naturaleza. La naturaleza, estamos en Buenos Aires todavía, en el área metropolitana, en un contexto natural totalmente distinto a lo que pasa en cualquier otra ciudad del mundo. Es una confluencia de miles de ríos que tiene el tamaño de la mitad de Holanda. ¡Wow! Y donde, bueno, hay una cantidad de oxígeno tremendo y hace parte, en 30 minutos estamos en el obelisco. ¿Y
E me diz uma coisa, Felipe, eu sei que várias estrelas já passaram aqui pela Ilha do Descanso, né? Um passeio super exclusivo, super VIP. Você pode contar pra gente, assim, o nome de algumas personalidades que já estiveram por aqui? Madonna, Will Smith, la banda U2. O E U2? depois, sim. Uau, pouca coisa, né, gente? Olha só, U2, Madonna, Will Smith. Quem mais? Rafa Bueno, eu Baronese. é Rafa Baronese, por supuesto. Porque eu sou uma pessoa boa, legal e amada pelo povo brasileiro. Cláudio é tímido, gente. Ele não quer aparecer, mas eu vou pegar ele aqui, vou abraçar. Conta pra gente um pouco mais aqui desse paraíso aqui da Ilha do Descanso. Você estava me contando sobre o artista, né? Que. Como se chama o artista que fez as obras grandes aquui pra ilha? Se llama Bastón Díaz. Bastón Díaz. Bastón Díaz es un artista argentino contemporáneo. Cuando joven se fue a estudiar a la Escuela de Bellas Artes en París. Y ahí el tipo descubrió que era fóbico a los aviones. Uau! Y entonces, Então não voltou nunca mais, a gente ficou lá pela França. sí, se quedó 7 largos años en Francia sin poder regresar a la Argentina. Cuando pudo regresar, él desarrolló esta serie de obras que, si ustedes se fijan, son como anclas, proas, velas, restos de barcos en los cuales llegaron nuestros abuelos y están esperando el regreso. A este conjunto de obras él la llama la serie de la La Ribera. serie de la serie de la Ribera. Mira mi español. La serie de la Ribera. Bom, galera, corri até esse cantinho só para vocês terem uma ideia do tamanho da obra do Bastón Díaz. E temos obras ali que chega ali a 4 metros de altura, realmente uma coisa gigantesca. Um lugar muito bonito, como a gente falou, mistura o paisagismo, né, com as obras de arte. Um lugar fantástico, e a gente está do lado do rio, gente. A gente está do lado do rio. Olha só, vou dar uma voltinha aqui para trás. Você vai ver que aqui nós temos o deck, onde você já pode chegar de lancha. Olha, o rio está aqui. É até lindo que a gente escuta os passarinhos, a gente escuta o rio, o barulho do vento. Realmente é algo sensacional esse lugar aqui, um paraíso total. Olha isso. Essas plantas em abril são todas fúcsias, rosa. Gente, essas plantas aqui em abril elas ficam todas rosas. Olha que Sim, lindo lilás, né? termina cá, exato. E se chama La Soñada, uma história de amor e realidade. Gente, é incrível, dá vontade, sabe de quê? De fazer uma peça de teatro aqui, né? De colocar o público aqui sentado na grama, fazer um espetáculo aqui que realmente é lindo. Essa aqui é uma das obras que eu mais gosto aqui da ilha, que está escrito Tenem el poder de elegir, não? Que a gente tem o poder da escolha, né? A gente tem o poder da escolha. Tendo o poder de rir. Que lugar lindo, né? Eu fiquei encantado com a ilha. Olha, para curtir mais vídeos sobre viagem, basta você clicar aqui, tá? E passando o mouse aqui, olha, em cima da minha fotinho, aparece aquele botão vermelho, então você vai lá e se inscreva no canal. Isso, se inscreve lá, belezinha? Aproveita também, deixa seu like, seu comentário, que isso é muito importante, tá bom? Beijo grande para vocês, até a próxima e tchau!